Ultimamente tem aparecido por aqui muitos desse nível aí. Eles entendem a fala humana e formaram uma facção que opera com um propósito. A pessoa pode achar que está trabalhando com um mestre de maldições, mas eu quero que você investigue isso em Kyoto. Mas e se eu fosse a traidora, hein, Gojo? Que mané traidora? Você é fraca e nem teria essa coragem. Ih, recolhe as garrinhas, gatinha. Me respeita, eu sou sua veterana! Agora. Boom! Te fodeu! Ele realmente é bem mais fraco do que eu imaginava. Ô, oh, bicho feio! Quem você tá chamando de fraco? Oh! E aí, você a encontrou? Foi mal, é que eu comi. Sério? Sério. Interessante, tá misturado em você. Notou alguma coisa estranha? Nada de especial. Consegue trocar com o Sukuna? Acho que eu consigo sim. Então, me dá 10 segundos. Passando 10 segundos, você volta. Mas eu... Fica tranquilo. Eu sou o mais forte aqui. Caracas. Porra. Está achando divertido, é? Te falta noção do perigo. Ele escolheu um lugar vazio de propósito para evitar que outros feiticeiros viessem me ajudar. Carecho! Ah, vai vir pra cima de mim. Você é doido, né? Parece que quem não tem noção do perigo é você. Megumi, segura aí. O que é isso? Kikufuku da Kikusuyan. A especialidade de Sendai. É mó gostoso. Eu vou comer no trem-bala de volta pra casa. Sim, sim! Kikufuku é muito melhor que outros presentes. Ser alvo do Sukuna é uma honra muito grande. Esse cara é tão famoso assim? Ryomen Sukuna é um deus feroz e imaginário com 4 braços e 2 rostos. Ele é o rei das maldições, sem dúvida alguma. E quem é mais forte, você ou ele? Bom, se o Sukuna recuperar todo o poder dele, vai me dar uma canseira danada. Você perde? Não viaja. E se isso me acertasse? Um som? Um ataque de 2 etapas com sons e explosões. Caracas. Porra! O chantilly dentro é uma delícia. Especialmente... Como meu aluno tá assistindo, eu vou me exibir um pouquinho. Ele é ridiculamente rápido. Não, não é isso. Tem mais! Eu só precisei disso! Era só mais um humano frágil como todos os outros. Vou começar a espalhar a verdade. E vão se surpreender com a sua morte. A gente já falou disso. Já tem um tempinho. Não aprendeu nada. Marcelo.
Você não tá parado, mas fica cada vez mais lento à medida que se aproxima. Que tal se a gente entrelaçasse os nossos dedos? Eu me recuso. Tá tímido, fofinho. Assim eu também vou ficar acanhado. Idiota! Ainda tem mais? Reversão do feitiço vermelho. Plantas não geram energia amaldiçoada. Vai tudo pra essa flor de oferenda. Não queria usá-la se não fosse necessário. Fica longe, meu brother. A potência dessa energia é absurda. Expansão de Tomi! If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always blessed. Esse moleque aí é o seu escudo? Não. Ele só veio pra observar. É que no momento eu tô ensinando umas coisas pra esse rapaz. Não precisa se preocupar com ele. Mas que tolice trazer alguém aqui. Vai te prejudicar. Que isso, não precisa se preocupar. Afinal de contas, você é fraco. I was spending time on that corner, just set me 100 up. Straight with that goggle, my hips hit the cobbles, we running up. Bom, agora que ela fechou, só precisamos quebrar. Quê? Que sensação esquisita é essa? Por que você é repelido se eu tô conseguindo entrar? Já entendi. Essa cortina aí é uma barreira que deixa todo mundo entrar e sair só pra impedir a entrada do grande e poderoso Satoru Gojo. Parece que estão enfrentando um de nível especial, mas tá tudo bem por enquanto. Ou seja, a minha prioridade deve ser... Ô, pouca telha! Não mata! Temos muitas perguntas para esse cidadão. Então não deixe ele morrer. Vê se cuida dele, vovô. Expansão de domínio. Muriel Kujo. Não consigo fazer nada? Uma recompensa pela minha cabeça. Pegar pesado. Amplificação de feitiço, azul. Reversão de feitiço, vermelho. Vou recuar. Não sou arrogante a ponto de enfrentar o Satoru Gojo. Espera aí, brother. Não dê nem mais um passo, ou vai ser atingido também. Vacilo roxo. Fora dos padrões, como sempre. Agora não dá pra saber se a maldição foi exorcizada ou não. Yo, Aimo! Left behind here.
よかった。